Fala galera, aqui é o Drone. Hoje eu vou abrir um teclado que eu comprei, certo? A minha primeira experiência com um teclado especificamente custom. Eu acabei achando bem interessante para ter essa liberdade de estar modificando o teclado da forma que eu quiser. Então vamos lá. Esse teclado aqui, eu peguei ele por R$218. Isso numa promoção no AliExpress. Hoje em dia eu fui dar uma olhada, ele está saindo por 300 e alguma coisa. A caixa está um pouquinho amassada, mas espero que não tenha nada errado. Vamos lá. Eu não sei nem como é que se abre isso aqui. Ok, vamos dizer que é assim. Certo. Ele é um teclado de 75% da ACO, é o 5075. É um teclado bem comum, bem básico, não bem básico, mas um teclado bem comum de se ver, o pessoal comprando no AliExpress. Essa configuração aqui, ele está com switch silver. Eu acabei pegando por ele ter uma ativação bem mais curta do que os outros. Eu achei isso mais interessante. Cabeça para baixo pelo jeito. Bem bonito esse sinal aqui da ACO. Bem bonitão. Olha, vem uma platezinha de acrílico. Olha só, interessante. Uma proteçãozinha. Ele é bem pesado. Eu não esperava que fosse tão pesado assim. Claro, pra mim não é um problema, pelo contrário. Eu curto bastante quando os produtos são mais pesados. Me passa uma segurança a mais de construção. Aqui dentro da caixa não tem mais nada. E aqui provavelmente é o fio dele. Eu vou logo abrir o fio pra gente ver. Ó, aqui tem os switches extra. Tem 4. Tem um tipo de silicone aqui que o pessoal usa que eu não sei pra quê. Ainda tem que aprender. Aqui tem uns removedores de switches. Certo? Aqui tem as keycaps customizáveis que já vem com ele. Bastante. Vou dar uma olhada nisso depois. Aqui a gente tem um removedor de keycaps e o fio dele, um tipo C, um protetor. Isso é muito bom. Mostra que o produto tem uma qualidadezinha a mais. Eu vou colocar isso tudo aqui do lado para a gente ver em si o teclado. Vamos lá. O manual de instruções. Isso aqui eu não faço ideia do que seja. Mas aqui está o manual de instruções. Tudo em chinês, inglês. Beleza. Vou colocar aqui do lado. E o teclado. Cara, a construção dele parece maravilhosa. Só de usar o meio dele já dá pra ver que, ó, é um barulho bem diferente do que eu tô acostumado. Eu vou pegar pra vocês pra comparar o meu Redragon antigo, pra comparar com a tecla desse aqui. Ó, o meu Dark Avenger antigo é como se tivesse alguma coisinha solta dentro dele. Não é um barulhinho gostoso de se escutar. Aqui, ó, nas teclas até vai. É um switch marrom. Até vai. Só que nesse ACO, cara, olha, o som é extremamente delicioso. Principalmente da barra de espaço.
Aqui a gente tem esse negocinho. Ele serve tanto como botão para a gente apertar quanto para a gente girar. Tem as teclas. Vamos ver na parte de trás. Ó, aqui a gente tem 2 modos de altura. Tem o que ele está agora. Tem o segundo, que seria esse daqui. E o terceiro, caso você queira que fique mais alto, que você vai colocar ele dessa forma. Que provavelmente vai ser a que eu vou usar. A gente tem aqui para MacBook, USB e para Windows. Eu vou usar o para Windows. Eita, poxa, ele ligou. Eu vou desligar ele. Eu quero deixar desligado para conectar daqui a pouco. Vou até tirar o coisinha dele aqui. Opa. Pronto. Isso aqui é só conectar. Para usar a conexão 2.5 GHz. Vamos tirar um switch aqui pra gente ver. Eu vou pegar o removedor. Vou tentar tirar essa keycap. Opa. Aí aqui tá o switch. É um switch silver da Aco. Se não me engano ele é linear, certo? Deixa eu tirar ele daqui. Não, saiu facinho, facinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Se eu não me engano ele não tem nem ativação inteira. Ó, ele não chega lá no final exatamente, se eu não me engano. Ele não chega lá no final, ou seja, ele acaba ativando mais rápido. Justamente por não chegar lá no final para ativar. Ele já ativa com mais facilidade antes. Para jogar deve ser uma maravilha. Então eu vou aproveitar, antes de ligar ele, já vou personalizar algumas teclas com as teclas que ele veio. Vou escolher algumas e vou colocar nele. E pronto, eu vou deixar ele assim. Troquei umas teclinhas só. Outras eu vou personalizar com o tempo. E eu vou fazer a conexão dele no USB, pra gente começar. A conexão é aqui, ó. Reconheceu. A iluminação dele é boa, só que as teclas não são vazadas. O que pra mim pode acabar sendo um problema. No caso, porque eu jogo de noite, então, né? Pode acabar atrapalhando. Ah, e lembrando que ele tá na configuração estadunidense. Da América do Norte, não tá na ABNT. Então, para usar o CC dele, eu tenho que fazer coisas diferentes, para usar outros comandos também. Coisa assim. Aqui na lateral ele fica constantemente. Tem outro botão pra gente mexer nisso. Bem interessante. Cara, a construção dele eu tô achando ótima. Passa uma segurança do caramba. Ó, o volume dá pra mexer pela rodinha. Vou deixar no 100. E se a gente clica, muda o brilho do RGB. O da lateral não, mas o do meio. Pra mim, a experiência está sendo boa de estar abrindo esse bicho. A própria abertura dele você vê que é um produto de qualidade. Até porque o preço dele tem que realmente entregar um produto de qualidade. Com o tempo eu vou acostumar a usar ele. Acredito que com o tempo eu me acostume de boa. Uma coisa que eu sei que esse teclado vai me ajudar pra caramba vai ser na manutenção do espaço que eu tenho. Porque essa mesa aqui não é tão grande, acaba sobrando um espaço bem grande pra lá. E aqui já fica do lado da minha cama. Então eu vou ter mais liberdade para poder tirar ele daqui tranquilamente, tirar o fio, colocar ali em cima da cama e usar a mesa de outra forma, como por exemplo, que eu sempre faço, eu acabo comendo aqui, ou então pego o meu livro para desenhar alguma coisa, algum personagem. Acaba sendo bem interessante para usar o espaço de forma diferente, principalmente sem desconectar e ficar conectando o fio ali atrás, que se ficar fazendo isso sempre é bem chato. Vou fazer com vocês agora um teste de digitação para vocês verem o barulho que o teclado faz.
Então pessoal, indo para algumas considerações, eu tive um pequeno probleminha em relação à conexão com esse mini pendrive que ele tem. Eu coloquei ele aqui atrás aqui, nesses buraquinhos aqui de USB. Eu coloquei ele aí e ele acabou tendo alguns problemas de conexão. Ele conectou normalmente, ok, só que quando eu ia escrever no Word, fui fazer o teste de digitação e tudo mais, algumas letras acabavam faltando, ou quando eu apagava, não apagava tudo. E então eu resolvi colocar o dock aqui, o que melhorou totalmente a experiência. Tem que deixar o mais próximo possível do teclado. E funcionou bem, depois que eu fiz isso. Pra gente usar o modo sem fio, a gente vai usar o FNY. Ele está no modo wireless, que é o modo sem fio. Posso tirar esse fio se eu quiser. Eu acabei deixando ele porque fica mais prático eu simplesmente pegar o fio dali e colocar aqui para ele carregar. E apertando FNU, ele simplesmente já volta para o modo com fio. Esse aqui é o software dele. É um software bem tranquilo. Eu só vou usar principalmente para mexer nas luzes. Aqui ó, a gente tem a luz, edição da luz, faixa de luz, que é a lateral. Vou até ligar para vocês verem. Mas ó, a faixa de luz fica aqui e ele tem um RGB aqui de cima. Só que eu tô preferindo deixar a faixa de luz desligada para não gastar tanta bateria e tal, para quando eu for usar sem o fio. Então depois eu ligo. E o software é isso. A gente pode criar macro, tem várias coisinhas interessantes. Criação de macro, perfil pessoal, a gente pode pegar algumas coisas já prontas, algumas adições. Ó, seja aqui Sakura, Cyberpunk, Sunshade, são exemplos do que a gente pode pegar. E a gente tem as configurações que a gente pode fazer. Nem todos os botões são possíveis de mexer, pelo que eu entendi. Ó, a gente não pode criar macro no FN para todos. Tem alguns que já tem uma função. E é isso galera, esse foi o teclado Acor 5075, versão americana. E aparentemente vai durar bastante tempo comigo. Os próximos vídeos que eu vou soltar provavelmente vão ser customizando ele. Até mais.